Boa tarde, galera. Esse aqui é a CB1000. Encomendei esse escapamento do pessoal da Hurricane Evolution. Escapamento muito bom, a ponteira ficou muito legal. Pedi também a lanterna traseira para eles. Uma dica pro pessoal aí que eu fiz na minha, ficou bem legal. Eu pintei de preto o catalisador do escape, porque ele fica muito à mostra. Então por causa disso a gente resolveu pintar de preto, que ele ficou mais discreto. O pessoal do site aí, muito bacana, cumpriu o que combinou, pediu o escapamento, com 5 dias o escapamento estava aqui já. Muito bom, eu recomendo. Vou escutar um pouquinho o barulho agora. Isso aí, galera. Um abraço.